Fala, Guidos e Conchecas, quem tá falando é Rafael Mota e eu tô aqui trazendo o Samsung Gear Fit 2. Ela é um wearable, um fitness de ginástica, né, que a Samsung tá lançando, é uma evolução da Gear Fit 1 e realmente é uma evolução, ou melhor, devo chamá-la de revolução, porque ela realmente ficou muito fantástica, tá muito mais confortável, bem mais gostosa de usar do que a Samsung Gear Fit 1. Bom, ele é um equipamento simples, tá? Ele é um wearable ou um relógio, smartwatch, como você quiser encarar. Para mim, ele é mais um equipamento fitness do que um smartwatch. Então, apesar de mostrar a hora, mostrar outras coisas que o smartwatch tem, ela é também um relógio e um marcador fitness. Vou abrir aqui a caixinha para a gente poder começar a fazer o review. Então, ela vem nessa caixinha. Então, você puxando aqui a parte de baixo da caixinha, você tem acesso à pulseira. Vou deixar aquela aqui de canto. Então, essa aqui é a pulseira. Nessa caixinha preta aqui de baixo vem o carregador, que é um carregador exclusivo da própria Samsung. Se você quiser, ou seja, você vai ter que escolher se você vai querer ficar com ele em casa ou não. E aqui são os manuais da Samsung Gear Fit 2. Bom, deixa eu pôr tudo isso daqui de lado, que a gente não vai utilizar agora. Bom, a Samsung Gear Fit 2 vem em dois tamanhos. Esse aqui, no caso, é a pequena, tá? Ela tem um outro modelo que é maior, para braços maiores, que tem... Essa daqui, por exemplo, tem 125x170mm e tem um modelo de 155x210. O material dela é um elastano que, nossa, fica super confortável no braço, não incomoda. Passa. Então, agora eu tô com a pulseira aqui ligada para vocês. Então, essa aqui é a tela dela. Voltando à pulseira, ela é texturizada, ela elastano texturizado, ela vem em três cores, azul e rosa. Essa pulseira ela pode ser trocada, porém você vai precisar levar lá na loja da Samsung, porque ela tem umas travas aqui nos pontos. Tem aqui o sensor de carregador, né? Na verdade o ponto de carregador, e o sensor de batimento cardíaco que fica na parte de baixo dela, né? E aqui tem dois botões na laterais, que depois eu vou explicar para que, que eles servem. Então vamos a... o uso da pulseira em si. Então, para o meu pulso aqui, eu estou usando a pequena, porque é a mais recomendada para o meu tamanho de pulso. Mesmo no meu tamanho de pulso, eu precisei colocar ela quase nos últimos furos, porque eu tenho um pulso bem pequeno e no meu caso fica ruim. Então eu recomendo sempre que você vai comprar um equipamento desse, você ir até uma loja da Samsung. Essa Gear Fit 2 ela pode ser utilizada com ou sem smartphone. Então aqui no caso eu vou startar ela sem smartphone, então ela vai pedir algumas telinhas aqui, então vou rolar essa tela até o final, então, deixa eu ligar de novo aqui, vou rolar ela até o final para poder passar pela fase de pedido do smartphone. Logo aqui no início a gente tem o código, né, se eu quisesse sincronizar ela com o smartphone, e aqui para baixo se eu não vou utilizá-la conectada ao smartphone. Então ela vai me perguntar agora o idioma. Então aqui eu tenho o idioma, que eu quero utilizar minha pulseira, vou escolher o português do Brasil e dar uma avançada. Então aqui da lateral os dois botões que eu comentei, opa, deixa eu ligar de novo. Aqui tem uma próxima tela, ela vai pedir algumas telas que é normal. Eu vou dando um avançar aqui rapidamente, um termo de aceites, com dois tiques, ela só liga depois disso. Tanto faz se eu estou ligando ela com smartphone ou não. Ela pede um PIN de segurança. Esse PIN dificilmente é utilizado, a menos que você queira que a pulseira fique com segurança. Configura de hora. Isso é porque eu estou configurando a pulseira sem ela estar conectada no smartwatch. Se ela tivesse um smartwatch, eu não tinha que passar por todas essas etapas. Eu podia só entrar um tutorial, estou arrastando da direita para a esquerda, para mostrar a hora, da esquerda para a direita, ela vai me mostrar que são as notificações. Então ela está mandando, aperte o botão, faça a rolagem da tela para baixo, faça a rolagem da tela para cima, aperte o botão de baixo para acessar os menus, aperta novamente, tampe a pulseira para poder ela desligar a tela, tampe novamente a pulseira,
Pronto, ela já está configurada. Então, aqui ela já está me liberando para que eu comece a utilizar. Esses vários toques que eu estou dando aqui é porque eu estava mal posicionado. Mas aqui está, vocês, a tela dela é muito sensível. Então, vocês viram que eu só encostei o dedo, ela já aciona. Aqui eu estou personalizando o relógio, tu só aperta a tela e seguro. Ela tem um toque, de vibração nesse nível. Então, eu consigo, por exemplo, trocar a cor desse LEDzinho que eu tenho aqui do mostrador. Ou então trocar inclusive o mostrador que eu estou vendo na tela. Eu posso escolher outros skins, que são esses daqui. Ou então, se eu tivesse conectado, eu poderia buscar do relógio. No caso, eu não estou, então eu não posso comprar um skin na loja. Aqui atrás vocês estavam vendo que ela estava vibrando uma luz verde. Essa luz verde ela estava aparecendo por conta dos sensores de batimento cardíaco. Aqui eu entrei no menuzinho dela, então eu estou indo em configurações. E aqui eu posso, inclusive, se eu não tinha pareado, eu posso parear e fazer alguns ajustes, como vibração, mensagens, esse tipo de coisa na Gear Fit 2. Então, voltando no menu aqui, eu posso escolher a modalidade, por exemplo, de caminhadas, são os exercícios que eu quero fazer. Ainda tem subida de escada, tem alguns outros monitoramentos que ela faz, que foi que eu gostei muito dessa pulseira, me encantou mesmo. Então, aqui eu estou mandando ela fazer uma medição cardíaca antes de um treino. Então ela acionou aqui. Vou escolher a modalidade minha de treino. Então, no caso aqui, eu vou pedir. Posso pedir qualquer um desses, né? Acho que eu vou pedir uma caminhada aqui. Deixa eu dar uma olhadinha. A caminhada ela tá lá para cima. Então, eu escolhi a modalidade de caminhada. Aqui eu posso escolher como é que eu quero essa caminhada: por tempo, por quilometragem, por distância. Vou só confirmar, né? Coisa, deu um cancelar aqui, peraí. Então, opa, saiu do menu que eu tava, volto lá no treino e eu vou iniciar o treino. Então, toda vez que você vai iniciar um treino, ela vai iniciar essa contagem e após a contagem ela começa a marcar o seu tempo de caminhada. Então, ela está mostrando como se eu tivesse iniciado o meu treino de caminhada, minha distância, meu batimento, minha quilometragem, meus quilômetros por hora. Tudo isso é mostrado nesse display aqui. E se eu quiser cancelar o treino, eu aperto aqui do lado, o treino está cancelado e a Gear Fit 2 registra todas essas informações. Como essa daqui estava zerada, eu não tenho essas informações agora, mas durante os meus testes eu cheguei a utilizar a pulseira e tem um monitoramento de tudo isso que vai automaticamente para o seu Samsung S Health quando está ativo. Então aqui tem um monitoramento de escada que eu achei muito bacana, como todo o Wearable Fitness. Samsung também tem um bugzinho que, se você faz esses movimentos de vibração tanto para cima como para baixo, um chacoalhar no wearable, ele acaba fazendo uma contagem desnecessária. Aqui no caso de escada ele não está fazendo, mas no caso do passo, se eu chacoalhar, ela faz. Aqui eu estou no monitor de cardíaco e eu posso adicionar mais dois itens que não ficam por padrão na pulseira, que é o de café e o de água. Então aqui estão os dois modelos. Então aqui o de café, a quantidade de cafeína ingerida. O problema do de café e o de água é que você tem que vir nesse maisinho para você falar assim: ah, eu tomei tantos copos de café. Aí você tem que ser uma pessoa organizada, coisa que eu não sou, e aí eu não conseguia marcar essa modalidade de café, essa modalidade de quantos copos d'água eu bebia por dia. É muito legal. Se você faz um treino, você precisa ter esse dado estatístico. Como eu disse, todas essas estatísticas que você pega com a Gear Fit 2, elas são transferidas automaticamente para o S Health da Samsung. Ah, mas eu não, Rafael, eu não tenho um celular da Samsung. Não tem problema. O software funciona em outros aparelhos. Eu testei inclusive com o Moto Play, o G4 Play, funcionou tranquilamente. Ela conseguiu transferir os dados. Ela só precisa daquilo que eu comentei no início, que é o Android 4.0. Para colocar a pulseira para carregar, é só você ligar no USB e colocar ela na base, que ela vai exibir esse displayzinho. Peraí que ela saiu, porque eu bati o dedo na tela, vocês veem que é bem sensível. Ela vai exibir esse displayzinho com o mostrador de hora e embaixo está mostrando que ela está carregando. Essa parte é chata da base, porque você só pode ter uma base, a não ser que você compre outras bases com a Samsung. E aí você pode deixar. Então você tem que escolher se vai criar a base no escritório ou a base na sua casa para poder carregar. Comigo, a Samsung Gear Fit, de início com todas as notificações ligadas, durou um dia de bateria. Então toda noite eu tinha que pôr para carregar. E quando eu desliguei o nível de notificação que eu estou acostumado a utilizar,
diminuir, dê prioridade mais a e-mails e alguns tipos de notificação, ela já conseguiu aguentar quase 2 dias de sem precisar carregar. O muito legal dela também é que ela tem um monitoramento de sono, que eu não sei se eu vou conseguir mostrar aqui. Esse monitoramento de sono precisa que a pulseira tenha bateria suficiente para poder fazer essa medição à noite. No primeiro dia eu tive o azar de não ter conseguido deixar muita carga e ela dormiu durante a noite. Então aqui ela está com o Moto G4 Play para mostrar que eu consigo utilizar o Samsung S Health ou S Health para poder armazenar ou ter acesso aos meus dados. Eu não sei se está dando para ver que a tela ficou muito branca aqui no Moto Play. Que eu consigo em qualquer smartphone, desculpa, utilizar o S Health. Então aqui ele está. Estou tendo acesso a todos os meus dados. Então vamos voltar aqui a pulseira aqui. Ela que é a estrela dessa conversa. Então, para mostrar para vocês o bug que ela dá, então aqui eu estou com a tela ligada. Então se eu começar a chacoalhar a pulseira, vocês podem. Não sei se apagou a tela, mas vocês vão ver que a numeração está mudando. Opa, ó. Ela não tinha nada, já está em 15. 18, isso é normal em wearables de fitness. Então, a Samsung também sofre desse problema. Eu não sei se é falta de uma atualização ou não, se é isso faz parte do perfil dela, mas é muito comum. A Samsung não é exclusiva nesse problema de marcador de passos, essa imprecisão que é comum dar, tá? Mas eu tenho que mostrar porque acontece. Então, Rafael, você não mostrou que ela dá esse probleminha. Não, ela dá esse probleminha de contar passo ao balançar do braço. Então, é como ela reconhece. Uma coisa que também é muito legal aqui na Samsung é que ela te lembra, na Gear Fit 2, né, Samsung Gear Fit 2, é que ela te lembra de atividades. Então, ou seja, você ficou muito tempo parado, ela começa a te provocar para que você levante da cadeira e comece a fazer algum exercício, seja um caminhar, alguma coisa. Mas ela pede para que você faça. A cada meia hora que ela detecta que você está parado, para que você faça alguma atividade. Então, por isso que ela tem essa sensibilidade de contar os passos também. Porque ela quer que você se exercite, que você se movimente. Outro item que é bacana de ser utilizado aqui na Samsung Gear Fit 2, tô tentando reproduzir aqui assim, a tela está apagada. Só de eu chacoalhar o braço, ela é acionada, essa tela, e se eu puxo aqui para baixo, eu consigo controlar o brilho da tela, né? Consigo ter acesso ao brilho da tela para ficar mais clara ou mais escura. Claro, quanto mais brilho você colocar na tela, mais consumo de bateria você vai ter. Aqui é o mínimo dela, então você veria assim ou então daquele jeito que está. Toda vez que a Samsung Gear Fit 2 ela é reiniciada, ela sempre volta para o 7 esse brilho, porque é o modelo padrão. As notificações, então arrastei da esquerda para a direita aqui, eu teria acesso às notificações, não tenho nenhuma porque eu trouxe ela do zero. E como eu estava comentando, uma coisa que eu gostei muito é o modo desafio, que você pode oferecer a partir de que o S Health detecte os seus amigos, você pode oferecer desafio para os amigos, do tipo, ah, eu andei tanto essa semana, quero ver você bater esse meu recorde, esse tipo de função. É o Together, ou Juntos, que é realmente isso. A ideia é você desafiar os amigos a tentarem bater o seu recorde. Então, ah, eu fiz uma caminhada de 30 minutos. Eu poderia chamar aqui algumas pessoas como o Paulo Riga, do Tecnoblog, ou então o Marcos Zampol, que é um amigo meu pessoal, que vocês talvez não conheçam, para poder fazer a corrida. São dois que eu tenho aqui nos meus contatos do S-Health, e eu poderia fazer essa chamada para uma disputa. Bom, pessoal, então foi isso. Essa Samsung Gear Fit 2. Como vocês podem ver aqui, a tela é super sensível, né? Talvez não tenha esquecido de comentar. Então, aqui estou entrando. Se eu quiser, o que eu vou fazer agora, como a gente vai devolver, eu vou resetar a pulseira para poder entregar. Se vocês tiverem alguma dúvida, deixa aí no comentário ou então posta lá no site. Talvez lá esteja o review mais completo e vocês consigam acompanhar. Então, se vocês quiserem mais detalhes dela, ela está no www.inteligenciamovel.com.br. Obrigadão e até a próxima.